O fim de ano está chegando e a sua casa pode ficar mais bonita. Compre agora na Conter Tintas, publique uma foto na sua casa no Facebook da promoção e os seus amigos podem te dar até R$1.000 em vale-compra na loja. É isso mesmo! A foto mais curtida no Facebook da promoção ganha R$1.000 em vale-compra na loja. Corra, convide seus amigos a curtirem sua foto e vire o ano com a sua casa mais bonita. O Rotary Clube de Tapes promove o 31º acampamento Rotary no dia 6 de dezembro. Os ingressos estão à venda com os rotarianos com preço de R$ 70,00 masculino, R$ 35,00 feminino e R$ 15,00 infantil. O evento acontecerá na sede campestre da ABB e terá sorteio de brindes e roleta. O cardápio é arroz com espinhaço de ovelha, saladas diversas, churrasco e sobremesa. Parte da verba arrecadada com o evento será destinada à Liga Feminina de Combate ao Câncer de Tapes. Os ingressos são limitados, por isso, aproveite a oportunidade e garanta o seu. Música.